Forte. Mas pode descansar. Tá bom? Eu vou ficar bem. Você pode partir. Você tem que partir. Sofna. Apra. Tesu. Sofna. Redan. Sofna. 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 Desculpa, cara. Não dá. Eu acabei de soltar um peidinho aqui. Fedeu pra caralho, velho. Porra, tá fedendo pra caralho, cara. Tá foda. Acho que eu tô com diarreia, mano. Caralho, velho. Não. Tá fedendo pra caralho o quarto aqui agora.